Bem-vindos! Então, nessa aula de PI, nós vamos falar sobre vetores, né? Vetores em Java. Tá legal? Bom, para começar, vamos tentar dar uma ideia geral para vocês de quando que vetores são úteis e para que que servem os vetores, né? Então, imagina o seguinte: imagina que você quisesse armazenar três notas em Java, né? Para, por exemplo, calcular a média de um aluno ou calcular a média de uma sala, né? Se a sala tiver poucos alunos, 3, 4, 5 alunos, a gente ainda tem a possibilidade de declarar as variáveis desse jeito, né? Float, né, por exemplo, nota 1, nota 2, nota 3, e quantas notas forem necessárias. O problema é que trabalhar desse jeito começa a levar à repetição do código. A gente vai ter que começar a repetir o código que a gente não. Para cada um dos casos, né? Que a gente não tem por que fazer isso. Por que que a gente não tem por que fazer isso? Porque, um, repetir código, fazer Ctrl C, Ctrl V, não é uma prática muito boa, porque se você tiver um erro em uma linha desses códigos, você vai acabar replicando esse erro. Então, se você tiver que gravar a nota dos 100 alunos para 100, repetir o código 100 vezes, e aí depois você achar um erro no primeiro, você vai ter que corrigir em todos, né? Isso num código simples. Né? Imagina um código um pouco mais complicado. Então, olha só as repetições aqui. A gente declara as variáveis, né? Então, tem uma repetição aqui. E aí tem lá, digite a nota do aluno 1. Daí, scanner next float. Digite a nota do aluno 2, scanner next float. E se você quisesse fazer isso 100 vezes? Se você quisesse armazenar 100 notas, você ia declarar 100 variáveis e repetir esse negócio aqui 100 vezes? Eu sei que alguns de vocês já acabaram entregando alguns exercícios nessa linha, né, de repetição, né? Mas não é por aí. Tem uma maneira mais fácil de fazer isso, uma maneira mais fácil e que tem menos propensão a erros, né? A maneira de trabalhar com isso é usando vetores, né? O que que são vetores? Vetores é um conjunto, uma coleção de variáveis do mesmo tipo, referenciada por um nome comum, né? Então, por exemplo, se eu tenho várias notas, né, que eu vou querer guardar de alunos, eu poderia, por exemplo, criar um vetor chamado notas e colocar tudo ali dentro, né? Mas como que eu escolho qual das notas dentro daquele conjunto eu vou querer trabalhar em um determinado momento? Bom, você pode indexá-las, ou seja, você pode escolher qual das notas dentro daquele vetor de notas você quer usar baseado num valor inteiro, né? Então você pega o seu vetor, indica que eu quero acessar a nota número 3, que eu quero acessar a nota número 5, a número 10, né? Uma coisa que pode ser um pouco anti-intuitiva no princípio é que os vetores, o primeiro endereço deles, ou seja, o primeiro índice dele é em zero, né? Então, se você quer pegar o primeiro elemento, ele está na posição 0. Se você quer pegar o segundo elemento, ele está na posição 1. E assim por diante, né? Então, isso no início acaba dando uma confusão na cabeça, mas você pode pensar que, na verdade, o índice que você fala para pegar o valor do vetor é quantos elementos você quer pular desde o início, né? Então, se você mandar pegar vetor na posição zero, você quer pular zero elementos, então você está pegando o primeiro, tá? É uma maneira de pensar que facilita o raciocínio às vezes. Bom, o que que acontece se você tentar pegar dentro de um vetor uma variável que está além do tamanho dele, né? Por exemplo, eu declarei um vetor para guardar 10 notas. Eu vou lá e mando pegar a 15ª nota. Ela não existe, né? Então, isso vai causar um erro, né? Quando você estiver executando seu programa, o Java vai perceber esse erro e vai te avisar. E o erro que ele vai falar é que o acesso ao seu vetor está fora dos limites, né? Em inglês vai aparecer lá, Array Out of Bounds Exception. O que ele está dizendo é, você tentou acessar um negócio fora do limite que foi especificado para esse vetor. Muito bem. Como que ele é alocado na memória? Na memória ele é colocado de uma vez só, um único vetor, e ela tem um tamanho pré-definido, né? Então, uma vez que você fala que o vetor tem 10 elementos, para sempre vai ter 10 elementos. Ah, mas agora eu quero colocar um 11º. Você vai ter que criar um novo, copiar as coisas que tinham no antigo para o novo e se desfazer do antigo. Tá? Como é que é criado um vetor? Bom, o vetor ele é criado da seguinte maneira. Então a gente tem um tipo, né? Então, por exemplo, inteiro, float, double, string, o que você quiser. Então, o tipo,
abre e fecha colchete, né? O colchete é o que indica que esse cara é uma lista. As listas são delimitadas quando a gente estiver fazendo a indexação, ou seja, escolhendo qual elemento a gente quer trabalhar. Nós vamos fazer isso usando colchetes, né? Então, por isso esses colchetes aqui. O nome que você quer dar. Então, por exemplo, float, abre e fecha colchete, notas, por exemplo, para guardar as notas de uma sala de aula. É igual a new tipo, né? Que vai ter que ser o mesmo tipo daqui, né? Esse cara e esse cara tem que ser iguais. Se eles não forem iguais, na hora de compilar o seu programa, o Java vai reclamar, né? E o tamanho que você quer. Então vamos ver um exemplo. Eu quero declarar um vetor de notas do tipo float, então são várias variáveis do tipo float. Quantas variáveis você quer declarar de tipo notas? Eu preciso de 100, né? Ah, eu quero declarar um vetor que tem números inteiros que eu vou chamar de primos. Então, vai guardar os números primos ali, né? Qual que é o tamanho que você quer? Eu quero 30, né? Então, você já diz logo de cara qual que é o tamanho que você vai precisar, né? Nada impede você de colocar aqui, em vez de colocar fixo esse valor, né? Ou o literal, como a gente fala, a gente pode colocar aqui, por exemplo, uma variável. Você pede para o usuário digitar um n, por exemplo, e em seguida você manda criar um vetor com tamanho n. Tem problema nenhum, né? Então você poderia colocar aqui dentro, onde está 100, onde está 30, você poderia ter colocado uma variável também, tá? Para acessar os elementos dentro do vetor, a gente faz isso acessando eles, colocando abre e fecha colchete e o índice do que a gente quer acessar, onde i é a posição desejada. Então, o uso do valor do vetor v no índice i pode ser feito exatamente com uma variável. Você pode atribuir valor, você pode ler o valor, você pode imprimir, você pode fazer o que quiser. É como se fosse uma variável. Qual que é o nome da variável? Notas, abre colchete, 3, fecha colchete. Esse é o nome da variável. Tá? Então, é o elemento na posição 3, ou seja, o quarto elemento do vetor notas. Tá? Então, aqui, só uma ressalva para vocês lembrarem. O primeiro elemento está na posição 0, né? Lembrem-se disso. Se o valor tem n elementos, então o último elemento. Como o primeiro começou no zero, o último elemento está na posição n-1. Tá legal? Bom, como é que a gente usa isso aqui? Ah, a gente pode atribuir valores. Então, por exemplo, notas na posição 13 recebe 9,2. Ah, imprime as notas na posição 14. Ou notas na posição 10 recebe notas na posição 9 mais 2, por exemplo. Né? Então, você pode trabalhar desse jeito. Né? Então, é como se fosse ali uma. É como se fosse não, né? É justamente um monte de casas de um tamanho especificado pelo tipo, onde você coloca os seus valores e você pode acessar eles pelo número da casa onde aquele valor está armazenado, né? Então, vamos ver um exemplo um pouquinho mais completo aqui. A gente pode guardar, por exemplo, as 100 notas dentro do nosso vetor de notas da seguinte maneira. Primeira coisa, a gente vem e declara o vetor. O vetor é do tipo float, então é uma lista de elementos do tipo float, que eu chamei de notas, e ele cabe até 100 elementos. 100 elementos significa que o primeiro elemento está na posição 0, o último elemento está na posição 99. Bom, como é que eu preencho esse cara? Bom, eu tenho que preencher as 100 notas, eu vou pedir para o usuário digitar 100 notas? Muito bem. A gente usa um laço, que a gente já está acostumado, né? Então, nesse laço aqui, como é que ele vai funcionar? Ele vai fazer. Para i valendo de 0 até 99, note que é menor, não menor ou igual, então até 99, ele vai falar para o usuário, por favor, digite a nota do aluno, passando aqui o número, né? Então digite a nota do aluno 1, do aluno 2, do aluno 3. Ah, mas eu queria colocar aqui o nome do aluno. Muito bem, bastaria você ter aqui um vetor, em vez de floats, né? Com os nomes dos alunos, e aqui a gente colocaria nomes na posição i. Nomes, abre colchete e fecha colchete. Tá? Beleza. Imprimimos lá. Digite a nota do aluno tal. Agora a gente tem que ler, né? Como é que a gente lê? Do mesmo jeito. Scanner next float, que a gente tem feito todas as aulas até agora. Onde que a gente vai pôr o valor? A gente vai pôr na iésima posição do vetor notas. Né? Então, isso aqui a gente usa exatamente como uma variável, com a vantagem de que a gente declarou 100 delas de uma vez aqui em cima. Né? A gente não precisou fazer notas 1, nota 2, nota 3, a gente já declarou 100 delas de uma vez. Né?
Um único comentário aqui, note que a primeira linha vai estar impressa. Digite a nota do aluno 0, né? Por quê? Porque o i está valendo 0, né? Então a gente poderia colocar, por exemplo, aqui um i, se a gente quisesse, né? Se isso fosse relevante para a gente poderia colocar um i mais 1, né? O que isso significaria aí mais 1? Significaria que aqui ele ia começar do 1 e ir até o 100, né? Mas isso aqui é só um detalhe do que vai ser impresso na tela. Bom, como que a gente sabe, então, se o tamanho do vetor pode variar, né? Como é que a gente sabe de cara? A gente aloca um vetor com 1.000 posições para guardar as notas, e se aparecer uma classe, uma turma de alunos que tem 1.001 alunos? O que que a gente faz, né? Então, uma prática que a gente pode fazer é a gente pedir para o usuário digitar o tamanho do número de elementos que a gente vai precisar, por exemplo, aqui, tamanho é scanner next int. Então, a gente vai ter aqui dentro de tamanho quantos elementos a gente tem que trabalhar, né? E aí, em seguida, a gente usa essa mesma variável tamanho para jogar aqui dentro da declaração, né, do vetor. Então, a gente consegue fazer a criação do vetor de maneira dinâmica, né? Ou seja, a gente pode especificar o valor em tempo de execução, né? E aí, o nosso for também precisa ser adaptado, né? Porque o nosso for também tem que ir até tamanho agora, não pode ser mais fixo, até 100, igual estava antes. Ok. Se é assim, se eu posso criar um vetor com qualquer tamanho, como é que, dado um vetor, que não fui eu que criei, por exemplo, eu recebi por parâmetro, por exemplo, como é que, dado um vetor, eu consigo determinar qual é o tamanho dele? A gente pode fazer desse jeito aqui, ó. Então a gente fala, ó, o número de elementos de um vetor notas é determinado com notas ponto length, né? Length significa comprimento em inglês, né? Então basicamente ele vai dar o comprimento do vetor notas, devolver um inteiro. A gente vai colocar dentro da variável numElements, aqui. Tá legal? Bom, essa é uma rápida revisão, né? Esse tema de vetores já deve ter sido exposto para vocês na aula de teoria, que foi uma rápida revisão. E agora a gente vai fazer alguns exercícios. Vou fazer alguns exercícios simples aqui, alguns exercícios só para vocês pegarem ideia de vetores, tá? Mas ali na lista de reprodução, ali na playlist do canal que a gente criou para PI no YouTube, tem vários outros exercícios que vocês podem seguir, exercícios mais complexos que podem ser muito úteis para vocês quando vocês estiverem fazendo os exercícios do URI, por exemplo. Tá legal? O primeiro exercício que a gente vai fazer é esse exercício aqui, ó. Produto interno de dois vetores. Então, eu preciso ler um n inteiro e dois vetores do tipo float de dimensão n, ou seja, são vetores no sentido matemático mesmo, né, com n dimensão, n elementos cada um, né, e computar o produto interno deles, né. Como é que é o produto interno de um vetor? Vamos dar uma lembrada. O produto interno de um vetor, ele é dado por essa expressão aqui, né. Um vetor x vezes um vetor y é igual a x1 vezes y1 mais x2 vezes y2, ou seja, a gente multiplica elemento a elemento do vetor e soma os resultados para ter um resultado no final, tá? Então, por exemplo, aqui a gente tem uma entrada que está dizendo n, 2, ou seja, são vetores de dois elementos cada. O primeiro vetor é 7, 42, né? Então, esse aqui é o primeiro vetor e este aqui é o segundo vetor. Como é que a gente calcula o produto interno? 7 vezes 11, 77, mais 3 vezes 42, 126, 77 mais 126, 203. Tá legal? Então, é isso que a gente vai querer calcular. E aqui tem um outro exemplo de entrada que a gente vai testar depois, né? Para ver se nosso programa ele está funcionando conforme deveria. Então, vamos lá. Vamos lá para o seu editor de texto favorito começar a fazer um código. Então, eu vou criar um arquivo novo. Eu vou salvar ele como main.java. Tá? E aí aqui tem todo aquele código, né, o termo técnico disso é boilerplate code, né, que é aquele código que a gente sempre tem que escrever, sempre está lá, e ele só toma espaço, mas a gente não tem que pensar, meio que a gente digita sem pensar, né? Nesse caso aqui, que eu vou digitar aqui meio que sem pensar, toda a casca da nossa classe main, né, nessa linha, seguida, deixa eu aumentar um pouquinho a fonte, está um pouco, talvez seja pequeno demais ali, né? Acho que agora tá bom, né? Então, é toda a nossa
esse negócio, né? Por exemplo, boilerplate, o que que é? Ah, é esse import que eu sempre vou colocar, class main aqui que eu sempre vou colocar, esse public static void main que eu sempre vou colocar, scanner, tal. É aquela parte que a gente repete como papagaio e não pensa muito a respeito de como vai funcionar. Bom, vamos resolver nosso problema. Primeira coisa, preciso ler o n inteiro, né? Então, o n é o meu ac.next int. Beleza. Agora, a gente tem o n, a gente tem que ler os dois vetores. Para ler os dois vetores, a gente precisa primeiro criar esses dois vetores, né? Então, vamos criar. A gente vai ter um vetor de floats, né? Por que floats? O enunciado diz para a gente, né? O enunciado diz para a gente que a gente vai precisar usar. O enunciado diz para a gente que a gente vai precisar usar aqui floats, né? Como nosso vetor. Então, vamos lá. Então, vou ter um float, que é o x, né? Floats não, né? Float, x. E agora, como é que eu declaro aqui um vetor? Se eu fizer desse jeito aqui, float x, estou declarando um único float, né? Um único float. Mas não é isso que a gente quer, né? O que a gente quer é declarar um vetor de float. Então, a gente vem aqui, coloca as chaves, x, que vai ser o meu vetor x, e ele vai ser um vetor que vai caber exatamente n elementos, que a gente já leu aqui na linha anterior, né? Próximo. Float y, que vai ler, que vai ter n elementos também. Deixa eu digitar de errado aqui, né? Deixa eu consertar. Isso aqui é um int, né? Perfeito. Agora eu preciso ler os dados aqui, né? Então vamos primeiro ler o x. Então eu faço um for, o i indo de 1, de 0 até n, né? Eu vou chegar aqui e falar, olha, x na posição i vai ser o que o usuário digitar ali, que é um float. Vou fazer isso n vezes, de 0 até n menos 1, está preenchido o x. Agora eu preciso repetir para o y, né? É quase igual, então eu vou copiar aqui, só faço essa substituição aqui, né? Então agora, lido o x, lido o y, agora eu posso partir para calcular o produto interno do meu vetor aqui, né? Bom, produto interno a gente multiplica elemento a elemento e soma no final. Então, essa soma, eu vou criar um outro float aqui, que vai ser a soma, né? Que ela começa com zero. Por que zero? Por que não um? Por que não 10? Porque zero é o elemento neutro da soma, né? Então, somar zero qualquer coisa é qualquer coisa. Então, é um bom valor inicial, porque ele não interfere no nosso resultado final. Beleza. Agora eu tenho que multiplicar todos os elementos. O elemento na posição 0 do x pelo elemento na posição 0 do y. O elemento na posição 1 do x pelo elemento na posição do y. Até quando? Até n menos 1. Então, de novo, eu vou fazer mais um for aqui. Esse for vai aqui de 0 até n, né? E o que que eu vou fazer? A minha soma, que está valendo 0, vai ser igual o que já tinha lá, mais o valor do x na posição i, vezes o valor do y na posição i. Acabou tudo isso, somou elemento a elemento, multiplicou e somou elemento a elemento, agora eu preciso imprimir o resultado. O resultado ali está sendo impresso com uma casa decimal, né? Vamos fazer a mesma coisa. Então, a gente pode dar aqui, então, o printf, porcentagem, ponto 1f, porque eu estou querendo imprimir um ponto flutuante com uma casa decimal, um depois da vírgula aqui, depois do ponto. Qual é o valor que eu quero imprimir? Soma. Ok, salvei. Deixa eu abrir um terminal aqui. Tem um terminal. Vamos compilar. Java aqui, o meu main.java. Ah, olha só o erro que eu cometi. Nem tinha percebido. Olha que interessante. Eu tentei colocar dentro de um vetor, que é um vetor de floats, eu tentei colocar um vetor de inteiros. E o que ele está falando aqui para mim, olha, tipos incompatíveis. Você não pode colocar um dentro do outro aqui, né? Não são dos mesmos tipos. Então vamos corrigir esse problema. Float aqui, float aqui. Agora sim. Agora deve passar.
Vamos compilar. Beleza, funcionou. A compilação, pelo menos, né? Agora vamos testar nosso programa. Vamos rodar. Java, main. E agora ele está parado esperando a nossa entrada. Vamos tentar aquela primeira entrada do enunciado? Vamos lá. 2, 7, 42, 11, 3. Né? Saída 203. Bateu com o que a gente estava esperando. Vamos tentar a segunda entrada ali. 3, 2, 3. 5, 7.9, 1, 2.8, 4, 43,4, ou seja, está funcionando conforme a nossa especificação, né? Conforme a gente tinha esperado. Bom, próximo exercício, elementos iguais. Vou ler um vetor com 5 inteiros cada. Verifique quais elementos do segundo vetor estão contidos no primeiro. Se não houver elementos em comum, o programa deve informar se não tem nenhum elemento em comum. Muito bem. Então vamos lá. Vamos reaproveitar esse código que a gente já tinha feito. Olha só, como que a gente vai reaproveitar esse código? A gente tem que ler aqui. Na verdade, não vou reaproveitar nada, né? Vou apagar tudo isso aqui e vamos começar do lado. Então, eu preciso ler dois vetores com 5 inteiros cada. Então, agora sim, né? Apesar, eu acho que eu já estava adiantando esse exercício da outra vez, escrevendo o inteiro. O primeiro vetor eu vou chamar de x, né? Que é um vetor de inteiro de tamanho 5. O segundo vetor também vou chamar de y igual ao outro, né? Que é um vetor de tamanho 5. Tudo bem? Agora eu tenho que lê-los, né? Então, vamos ler esses carinhas aqui. Vamos lá. I igual a 5, né? X na posição I vai ser o nosso EC.nextInt. Beleza. Agora a gente pode alterar aqui, igual a gente tinha feito da outra vez, só para ficar desse jeito, né? Uma coisa que é interessante a gente fazer, imagina que agora o programa muda, agora não são mais 5, agora são 7. Então a gente pode fazer isso aqui, ó. Ao invés de espalhar os 5 para todos os lugares, se a gente quiser trabalhar com números diferentes, a gente pode colocar uma variável desse jeito, né? E com isso, agora eu quero trabalhar com 7. Beleza, você só alterou nessa linha, né? Então é uma boa prática fazer isso, né? Você colocar uma variável quando o valor começa a ser repetido várias vezes, né? Você tem um cara ali que determina qual é o valor. Bom, lidos o x, o y inteiros, vetores de 5 elementos. Né? N elementos agora, porque eu coloquei dentro de uma variável. Como é que eu sei se tem os seus elementos do segundo vetor estão contidos no primeiro? No nosso caso, o segundo vetor é o Y, né? Como é que eu sei se tem elementos lá dentro? Não tenho escolha. Eu tenho que procurar lá dentro, né? Como é que eu procuro alguma coisa dentro do vetor? Bom, já que eu vou ter que fazer isso algumas vezes, eu vou criar uma função aqui nova. Que devolve um verdadeiro ou falso se está contido. Então, vou chamar de contém, né? Contém o valor x dentro do vetor v. Se contiver, ele volta verdadeiro, senão ele volta falso. Bom, como é que eu faço isso? Eu tenho que ir olhando para cada um dos elementos do meu vetor v. Se ele é igual a x, se for, volta verdadeiro. Então, vamos fazer isso. Então, para i igual a 1, até quando, né? Qual que é o valor aqui que eu vou colocar? Eu não tenho, eu recebi o valor do v, mas eu posso colocar aqui, né? Então, para cada um dos valores do meu vetor, indo de 0 até o comprimento do vetor menos 1, né? Note que é menor, não menor ou igual, eu vou verificar. Se x for igual ao vetor na posição i, aí, se esse for o caso, quer dizer que ele contém aquele elemento, né? Se ele contém aquele elemento, faço um return true. Se a hora que acabar o meu for, ou seja, eu olhei cada um dos elementos, olhando um a um para ver se tinha igual, não encontrei nenhum igual, não tem nenhum igual, return false, né? Como é que esse cara funciona? Então, se a gente tem um vetor aqui que tem, vamos usar a própria entrada ali, né? 42, 37, 28, 5 e 3. Eu quero verificar se ele contém o 5. Compara o 5 com 42.
É igual, não é? Compara 5 com 37. É igual, não é? 5 com 28. 5 com 5, opa, é igual. Então, retorna true. Ah, vamos dizer que eu estava procurando o 4, né? Então, vamos começar de novo. Compara o 4 com 42. É igual? Não. 40, com 37, é igual? Não. 28, não. 5, não. 3, não. Né? Então, a hora que acaba o for, ele cairia aqui para fora. Não voltou verdadeiro. Não voltou verdadeiro. Ele devolve falso, ou seja, não está presente. Então, a gente tem uma função que faz o que a gente quer, ele contém, né? O enunciado fala para a gente, verifique qual dos elementos do segundo vetor estão contidos no primeiro. Então, vamos fazer a mesma coisa agora, olhando para cada elemento do y, se ele está dentro do x. Então, vamos lá. Para cada elemento do y, incluindo até n, no nosso caso aqui, que a gente definiu ali como sendo 5, né? Eu quero verificar se contém, o que é a nossa função, a contém? A contém é a função que a gente tinha criado antes, né? Essa função aqui, né? Ela recebe o valor que eu quero verificar se está dentro e o vetor. Então, se contém o valor do y em i no vetor x, então, nesse caso, eu sei que conteve, né? Então, quando contém, o que eu faço? Eu imprimo, né? Eu imprimo aqui alguma coisa, né? Eu imprimo o valor que foi encontrado repetido. Então, por exemplo, estou procurando 5, o 5 estava aqui, né? Então, eu imprimo o valor. Se contiver, então, faço aqui um print, né? Printf, né? Onde eu vou imprimir o valor. Então, o valor é o inteiro, então a porcentagem dele. Imprimo o valor, aqui que é o y em i, que é o valor que eu estou olhando nesse momento, né? E aí eu tenho que imprimir um espaço. Só que se eu colocar desse jeito, eu vou imprimir um espaço no final do último, e no último eu não quero imprimir um espaço, eu quero imprimir uma quebra de linha. Então, aqui a gente vai usar aquele truque que a gente já usou em outros exercícios, né? Vou colocar uma porcentagem C para mostrar, para passar como parâmetro qual o caractere que eu quero imprimir, né? Qual é o caractere que eu quero imprimir? Bom, se for a última rodada, se for o último número, eu quero imprimir se não for o último número, eu quero imprimir um espaço aqui, né? Se não, eu quero imprimir uma quebra de linha, tá? Para fazer essa brincadeira do jeito que está aqui, vai dar uma certa ginástica. Então, eu vou fazer desse jeito que está errado e depois a gente vai consertar, tá? Então, vou imprimir espaço no final sempre, tá? É isso que eu vou fazer. Beleza. Aí, se não encontrar nenhum elemento em comum, eu preciso imprimir. O que que eu preciso imprimir? Nenhum elemento comum, né? Então, esse aqui é um texto. Posso simplesmente fazer um println desse cara aqui e tá tudo certo, né? Mas se eu deixar desse jeito, todas as vezes ele vai imprimir. Então eu tenho que saber se encontrou. Encontrou? Se não encontrou, né? Então para negar a gente coloca não, né? Aqui, a exclamação. Se não encontrou, imprime. Beleza. Então, olha só o que vai acontecer se a gente rodar esse programa desse jeito que está agora. Né? Então, salvei. Vou compilar. Cadê? O erro aqui, deixa eu aumentar aqui. O que ele está reclamando? Ah, ele está reclamando que minhas chaves estão todas erradas aqui. Ó. Faltou a chave do main. Está aqui. Tudo bem. Ah, sim, ele está reclamando que a variável encontrou não foi definida. Então vamos definir. Boolean encontrou falso. E aí, se eu encontrar alguém aqui, eu coloco control recebe true. Ah, mas se ela já tiver, não for o primeiro e o encontrou agora, ele vai passar true por cima de true? Vai, mas não faz diferença, porque se você escrever true em cima de true, não muda nada, né? Então ele vai imprimir encontrou true aqui. Tá? Então. Vamos lá, deixa eu salvar, recompilar esse cara, compilou,
Então, eu vou mandar rodar. Esse programa ainda tem um probleminha, que é o que eu comentei, né? Que vai dar uma certa ginastiquinha para resolver. Então, vamos lá, está esperando a entrada. Vamos tentar essa entrada aqui. Então, 42, 37, 28, 5, 3, 28, 71, 5, 42, 69, que são as entradas do primeiro exemplo. A hora que eu rodo, ele já explodiu. Qual que é a primeira coisa que ele está explodindo aqui? Ele está falando o seguinte. Opa, saiu para fora aqui da tela. Pronto. O que que ele está falando aqui é o seguinte: olha, formato ilegal. Eu estava esperando um caractere, você me passou uma string. Onde que aconteceu esse problema? Bom, esse problema aconteceu ali no seu main, na linha 30. Vamos ver o que tem no main na nossa linha 30. Main, na linha 30. Estou na linha 30. Olha só. Eu mandei ele imprimir um caractere com porcentagem C, mas eu passei um string. Lembra-se. String não é caractere, string é um conjunto de caracteres, né? Então eu tenho duas opções. Ou substituo esse C por S, que é para imprimir strings, ou nesse caso, eu vou colocar um caractere. Caractere é com aspas simples, não aspas duplas, igual eu tinha colocado, né? Será que tá bom esse programa ainda? Será que já está resolvido? Vamos rodar. Então, mesma entrada ali. 42, 37, 28, 5, 3, 58, 71, 5, 42, 69. Ele achou 5 e 42, igual a gente estava esperando no enunciado, né? 5 e 42. Mas, tem um probleminha. Olha só. Ele imprimiu um espaço aqui no final e não quebrou a linha, né? Ele não quebrou a linha. Como é que a gente vai resolver isso? A gente vai fazer um truque usando essa variável que a gente acabou de definir aqui, essa variável encontrou. Como é que a gente vai usar esse truque? Olha. Se for o primeiro elemento que eu encontrei, eu não preciso de espaço, certo? Porque ele vai ser impresso direto o número. Agora, se não for o primeiro elemento que eu encontrei, nesse caso, eu vou imprimir um espaço antes. Então, vamos fazer passo a passo para vocês entenderem o que que está acontecendo. Olha só. Imagina que esse é o primeiro elemento que encontrei. Se esse é o primeiro elemento que encontrei, eu não preciso de espaço antes. Tá tudo certo, né? Vou tirar esse porcentagem C daqui. E eu coloco, encontro outro. Se eu rodar esse cara desse jeito agora. Opa, faltou compilar. Compilou. Vou rodar, então vou digitar aqui. Ele juntou todos, né? Os 5 e o 42 estão colados. Então, antes do 5 não precisa colocar espaço, mas depois do 5 ou antes do 42 tem que colocar espaço. Qual que é o truque que eu vou fazer aqui? Eu vou usar a própria variável que a gente definiu, a variável encontrou, para poder fazer essa brincadeira. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar aqui na frente do caractere, eu vou imprimir o seguinte. Se, peraí, vamos fazer tudo numa linha só, acho que foi mais fácil, né? Vou imprimir aqui uma string, tá? Se essa string for o primeiro, se esse for o elemento, o primeiro elemento que eu encontrei, ou seja, se encontrou for falso, então eu vou imprimir uma string vazia. O que é uma string vazia? É uma string que não contém caractere nenhum, né? Eu faço isso abrindo e fechando aspas, né? Não tem nada lá dentro. Ele vai imprimir nada e vai imprimir o um número. Se não, se ele encontrou, ou seja, isso aqui está ao contrário, a gente vai tirar esse não daqui a pouquinho, aí eu vou imprimir um espaço, né? Então agora vamos inverter. Se eu tirar o não daqui, esse cara aqui vem para cá. E esse cara aqui vem para cá, né? Então vamos ver como que ficou isso. Notem que para fazer isso eu tive que colocar essa linha encontrou depois da verificação, né? Porque senão sempre seria verdadeiro. Então só a primeira que esse cara entra falso e entra aqui, né? Então vamos tentar de novo. Vamos rodar nosso programa, já compilei, vou colocar aqui os números.
Ah, aqui o que ele está reclamando é a ordem que está errada, né? Eu estou passando um string, depois um string, depois a string, depois um número. Eu estou passando um número, depois string, né? Então, vamos inverter a ordem aqui. Muito bem. Ok. Testando de novo aqui, então. Vamos recompilar. Vamos rodar. E vamos colocar os números aqui. Cinco e 42. Ok, voltamos ao estado original, né? A gente tem um espaço entre eles, mas faltou quebrar a linha no final. Só que aí a gente vai usar essa variável encontrou de novo para fazer esse controle. Se ele não encontrou, eu vou imprimindo em nenhum elemento em comum. Se por outro lado, ele encontrou, eu vou imprimir um final de linha. Só que tem algo em comum aqui, né? Esse cara, tanto esse cara quanto o anterior, eles precisam de um final de linha. Então eu vou tirar o final de linha daqui e simplesmente falar fazer o seguinte: system.out.println. Nada, né? Ou de maneira equivalente, print barra n, né? Ou de maneira equivalente, printf barra n, né? Então ele vai imprimir um final de linha, tanto nesse quanto nesse, porque os dois precisam de final de linha. Então, a hora que a gente rodar esse código agora, java main java, java main, então 42, 37, 85, 3, 58, 71, 5, 42, 69, tá lá, 5, 42, quebra de linha no final, conforme a gente estava esperando, né? Vamos testar outra entrada? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nenhum elemento comum. Legal? O que nos leva para o último exercício dessa aula de introdução a vetores, né? Que é o seguinte: ele pede para criar uma função com a seguinte assinatura: checa, que devolve um booleano. Se você olhar, ela é parecida, de certa maneira, com o que a gente tinha feito antes, né? A assinatura, só a ordem está um pouco diferente dos parâmetros. Ele deve receber como entrada um vetor e um inteiro C. A função deve devolver verdadeiro caso existam dois elementos distintos do vetor, tal que a multiplicação dele seja C, e falso caso contrário. Então, apesar da assinatura ser parecida, né, o que ela faz é bem diferente. Então, vamos lá, vamos criar essa tal dessa função que ele pede. Vou criar aqui mesmo o mesmo arquivo, então vamos lá para o public static boolean checa. Que recebe um inteiro, que chama de vet, int c. Muito bem. Primeira coisa que a gente pode fazer aqui é já verificar o tamanho do vetor e guardar uma variável, né? Isso vai ser útil quando a gente estiver escrevendo o código. Então, vamos declarar um inteiro n aqui, que vai ser o vet.length. Perfeito. Em seguida, agora o que ele pede é para verificar se a gente encontra qualquer par de elementos distintos dentro do vetor cuja multiplicação seja igual a C. Isso é fácil de fazer? Bom, vamos pensar assim. Eu tenho aqui um vetor qualquer. Como é que eu faço para ver se qualquer dois elementos aqui, a multiplicação deles é igual a C? Vamos dizer que C é, sei lá, 28, por exemplo. Né? Bom, eu começo comparando com o i, vou chamar de j aqui, né? De i, né? Com 1, que eu vou chamar de i. Ele fala no enunciado que eu não preciso comparar o elemento com ele próprio, né? Ele fala que tem que ser dois elementos distintos, ele fala claramente isso aqui. Então, o que que a gente vai fazer nesse caso? Bom, a gente vai começar olhando o j a partir do 2. E a gente testa. I vezes j, ou seja, 1 vezes 2 é igual a 28? Não é. Vamos para o próximo. 1 vezes 3 é igual a 28? Não é. Vezes 4? Não é. Vezes 5? Não é. Vezes 6? Não é. Vezes 7? Não é. Acabou. Né? Acabou. Vamos começar de novo. Com 1 não tem. Vamos agora verificar com 2. Eu preciso começar com o j aqui, né? Olhar o j desde o 1. Não preciso mais. Por que que eu não preciso mais fazer isso? Eu não preciso mais fazer isso
Justamente porque um vezes todos os outros já foi verificado. E 2 vezes 1 é igual a 1 vezes 2, né? A multiplicação tem essa propriedade comutativa para a gente, né? Então a gente não precisa olhar para trás, a gente só precisa olhar para frente. Então eu começo. 2 vezes 3 dá 28. Vezes 4, vezes 5, vezes 6, vezes 7. Não, acabou. Avanço i e começo. Opa, estraguei aqui a linha de baixo. Avanço i e começo com j agora no 4. Então, 3 vezes 4 não é. 3 vezes 5, 15. 3 vezes 6, 18. 3 vezes 7, 21. Nenhum deles. Cabo j, avanço i, recomeçamos. 4 vezes 5, 20. 4 vezes 6, 24. 4 vezes 7, 20. Opa! 4 vezes 7 bateu. 28. Já fazemos um retorno true. Acabou aí. Né? Acabou aí. Nem precisamos avançar o i mais, porque a gente já descobriu. Ele não está perguntando para a gente quais são os elementos. Ele está perguntando se existem elementos que têm essa característica. Se ele estivesse perguntando quais são, a gente teria que ir até o final e guardar todos. Mas como ele não pergunta, isso é o suficiente. Então vamos implementar essa ideia agora no código. Então a gente vai ter um for que vai de i até n. E um outro for que vai de, com o índice sendo j, né? Até n também. Aqui é j mais mais. Só que ele não começa do zero. Ele começa do i mais 1, né? Como a gente viu, não precisa começar do zero. Ok. O que que a gente tem que verificar? Se a multiplicação é igual. Então vamos ver. Se o vetor, que é o vet, na posição i, vezes o próprio vetor, na posição j, for igual a c, se isso for verdade, então return true. Paro a execução bem aqui. Quando a gente faz um return, ele para a execução onde ele estiver e devolve o valor que você manda devolver. Né? Então, return true. Se ele acabar os dois fors, né? Então esse aqui acaba com o primeiro for do i. Então quer dizer que ele não encontrou nada. Return false. Né? Agora a gente tem que testar o nosso programa. Como que a gente vai testar o nosso programa? Vamos arrumar aqui esse código que a gente tinha escrito para fazer a mesma coisa. Então, vou ter o meu vetor x. O meu n eu vou pedir para o usuário digitar. Declaro meu vetor, preencho meu vetor com os inteiros, e aí eu chamo a minha função. Se, na verdade, eu não preciso nem fazer um se, né? Eu vou imprimir direto o resultado da função. Eu imprimi verdadeiro ou falso em inglês, mas tudo bem, não tem problema. Eu vou imprimir o checa de qual que é o vetor que eu estou trabalhando aqui? X. Qual que é o valor que eu estou. Ah, eu esqueci de pedir o valor para o usuário, né? Não pedi pro valor, o valor para o usuário. Então, ele vai falar o valor checa se qualquer dois elementos de x distintos multiplicados tem como resultado c. Ok, então vamos pegar e vamos testar o nosso código, né? Dado que foi feito aqui, então vamos abrir um terminal. Botar lado a lado aqui. Mais fácil de enxergar. Né? Então vamos compilar o nosso código. Compilou. Então vamos lá. Java main. O que o nosso código espera? Ele espera aqui, né? Ele espera o C, né? Que é o valor da soma, C da, que aqui no nosso caso é 35, seguido do N, que é o tamanho do vetor, e em seguida os valores que ele precisa guardar dentro do vetor. Então vamos lá. O c no nosso caso aqui é 35. O tamanho do vetor é 1, 2, 3, 4, 5. É agora o vetor propriamente dito, né? 2, 4, 5, menos 10 e 7. Devolveu verdadeiro, como a gente esperava que fosse. Bom, se a gente mudar um pouquinho a entrada, então 35, 5. 2, 4, 5, menos 10. Em vez de colocar 7, vou colocar 6, né? Agora o programa tem que falar falso, porque não tem nenhum número aqui que multiplicado dê 35, né?
Ele fala falso, como a gente estava esperando. Legal. E tem a outra teste de entrada lá que o próprio enunciado dá para a gente, que é a entrada 2, 4, 5, menos 10 e 7, com o C. Opa! O C é menos 1, né? Desculpa. E a gente tem 5 elementos que são 2, 4, 5, menos 10 e 7. Aí ele tem que dar falso. Né? Falso, como a gente está esperando. Tá legal? Então, essa é a aula de prática de hoje. No YouTube você vai encontrar vários outros exercícios mais complexos que esse e a solução deles. E vocês podem, como sempre, tirar as dúvidas no Discord, tá? Para lembrar qual que é o Discord, está aqui, né? O QR Code para entrar na sala para vocês tirarem as suas dúvidas. Tá legal? Então, bons estudos para você e até a próxima.